Primeiro estacionamento do Parque Itinara, tá? Olha do Monte Ocacoço aqui no Parque Itinara. Tem tudo, tem banheiro, bebida. E vamos lá pro observatório. Fácil acesso também, tá? Não pode bater, não pode provocar, não pode encostar. Um milagre que não ia agir por aqui. E tá para verde, né? Tá para ver isso. Vou até gravar aqui agora perto do pico para vocês verem a cidade de Nara. Daqui a pouco é chuva, previsão. Tem pessoal brincando ali. Vamos pra cadeia de roupa daí. Essa é tudo verde. Olha a verde aqui descansando. Tá até com a pele diferente. Nossa, não tem. Marrom mais claro. E a loja que vende produto está fechada, então não tem como alimentar. A parte dos verdes já escureceu bem, né? Mais alto, né? Que tá mais rico, né? Aqui tá 19 graus. Dá pra dar uma volta três vezes. Ou será que abriu a trilha ali? O pessoal tá descendo ali, ó. Não queria fazer isso. Dá um olho pra câmera aqui, acho que tá bem tratado, né? Os pilotos estão de outra coisa também, mais clara, né? Porque tá mais quente. Ó, eles estão alimentando certo, ó, tá com CB próprio pra eles mesmo, que não tem açúcar. Tem o pessoal jogando pão e não pode, na verdade, né? Tá trocando de pelo, na verdade, saindo do inverno. Ó. Ih, caramba, o outro lá é chifre. Não é chifrudo, mas é corno, hein? Ó, já tá com outro aqui, ó. Já vi esse aqui da cidade de novo. O rapaz aqui, vamos mostrar aqui. 342 metros, tá? Deixa eu ver aqui, ó. 342 metros. Parece que é mais, né? Previsão de chuva à tarde, tá? A partir das 2 horas. Aqui que acho que é a famosa vista, né? O pessoal vê. Olha que o verde. Lá pra baixo já tá mais escuro, né? Já não é mais primavera. Apesar de ser primavera. É pra lá que outro tá. Canara seguindo pra atravessar aquele monte lá é. Também tem uma rua, né? Que é pago, era 1500, deve estar 1800, que aqui era 1500, mas tá 1800, 860. Dá pra ver osso que nada ao mesmo tempo.
pra cá é Mina. E pra cá aqui outro. Aquelas montanhas provavelmente deve ser de que outro, gente. Já adiantou já com a barriga cheia, não tá nem atrás dos turistas, rapaz. Viagem besta, hein? Pensei que não tava com fome, agora tá tocando a minha mulher ali. Também veio com o sembê lá de baixo, hein? Olha o pessoal alimentando aqui, ó. Ah, tem mais aqui, né? Esse tá nascendo o chifre ali, ó. Perigoso afiado, né? Ó. Tá vendo o modelo da Ferrari, né? Já tirei foto pra caramba, não quero sair porque não pega esses viados sossegados, senão a gente tá sempre atrás do turista, atrás de comida, hein? Mas gostei da atitude dos turistas, hein? Trouxeram sem B mesmo, que é o que não faz mal pra ele, é natural, né? Sem açúcar, né? Lá de baixo. A cidade de Nara ao fundo, né? Capital de Nara. O viado tá cansado, barriga cheia. Cansado não, né? Dá-me, eu sou gordo, dá-me, ó. Até ali também. Ô, cara, que droga. Espantado o viado agora. Acabou a brincadeira agora, começa a chover. Então, vamos embora.